Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada. O dia já está indo, já está se pondo o sol aqui. Já quase não aparece mais o horizonte ali. Ok, pessoal? Cara, eu vou falar pra vocês. Faz tempo que eu não venho gravar nesses lugares, certo? Acredito que vocês estão acompanhando os vídeos aí. Estão vendo os vídeos durante o dia. Estão vendo os vídeos no período da noite, certo? Você é louco, pessoal. Os matam tudo alto aqui nas minhas gravações, cara. Você é louco, pancada. Não é fácil cruzar um mato desse aqui. Mas é isso, estou indo aqui, certo? Cheiro totalmente diferenciado aqui no local. Estranho pra caramba. E aqui a ribanceira, a casa tá logo ali embaixo, pessoal. Deixa eu ver aqui onde que eu faço pra me aproximar melhor. A casa tá lá. Eu já vou enfiar a lanterna aqui. Apesar que essa lanterna não é tão forte, porque é a lanterna que eu gravo durante o dia, certo? Vou descer por aqui mesmo. Ok, que eu já vou chegar de frente. Cara, estradas e mais estradas de terra. Depois você chega no local, esse mato alto, fora a visão obscura do lugar que vocês estão vendo aí, certo? Cara, essa casa é impressionante, pessoal. Esse lugar, ele é impressionante. Olha isso, ainda está durante o dia. Eu tô vindo aqui para dar uma olhada no local, certo? Para fazer a filmagem na noite, na madrugada, tá? Já pus lanterna aqui, pessoal, porque já tá escurecendo, ó. Vocês conseguem ver que o dia tá claro, certo? Mas tá escurecendo. O dia tá claro, já era, o sol já se pôs. Ainda tem alguns raios solares aí que ajudam um pouco. Cara, pra quem conhece aqui, pessoal, aqui nesse... Opa, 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 opa. Cara, que sentimento aqui ao lado. Tocou na minha perna, chegou a mexer isso aqui, pessoal. Cara, esse louco, eu falo pra vocês. Olha, nossa. Cara do céu. Eu vim sozinho, tá? Tanto durante o dia quanto nas madrugadas. Cara, eu bato de frente mesmo com essas coisas. Eu vou tentar aqui, certo? No período da noite, uma invocação aqui. Porque aqui, pessoal, já vi muitos vultos aqui nesse local, certo? Cara, e o sentimento aqui foi... Olha aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui, ó. Arrepiado, ó. Olha aqui, ó. Pra vocês verem. Olha isso. Cara, não é fácil, tá? Peço licença aqui do local. É como se já tivesse de noite, né, pessoal? Sim, tá caindo a noite, sim. Olha lá o céu, como é que tá indo. Olha lá, ó, pra vocês verem, olha o fundo, ó. Certo? Eu vou apagar aqui a lanterna pra vocês verem. Olha isso, olha isso. Ainda existe uma claridade lá fora. Cara, mas só de conhecer o local aqui e saber das coisas que eu já passei aqui, pessoal, tiveram manifestações. Mas o lugar aqui, ó, ele é conhecido como Vultos, tá? É Vultos aqui o nome do local, certo? Porque foi aqui que eu tive a maior quantidade de vultos já gravados, tá? Eu acredito, eu me recordo. E eu vou ser sincero pra vocês, pessoal, aqui nesse lugar, tá? Tem uma diferença de temperatura aqui nessa parede. Olha isso, cara. Ela queima minha mão. Pra vocês terem uma ideia, esse pedaço aqui, ó, exatamente aqui onde eu tô com a mão, é um calor que tem aqui, ó. Um calor que existe aqui, ó. Aqui, ó.
Cara, é como se tivesse um vapor. Como se tivesse pegando fogo e um vapor tivesse subindo aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. A explicação que eu posso dar pra vocês, que é o sentimento que eu tô tendo exatamente aqui, ó. É um calor que queima essa parte aqui da mão, aqui um pouco mais pro braço. Cara, é impressionante, tá? Ah, cê é louco. Ai, minha nossa. E olha o perigo que tá esse teto aqui, ó. Tá totalmente podre. Isso pode vir totalmente pra baixo, pessoal. Não é cair uma telha, não. É vir tudo, ó, porque tá podre o telhado. Tá muito alto o mato, não consigo mostrar muita coisa pra vocês, pessoal. Mas olha isso, ó. Tá? Ainda durante o dia, certo? Ali em cima tem uma cocheira. Cara, não é fácil sair andando. Aqui tá uma parte mais limpa, ó. Onde eu vou conseguir mostrar um pouco mais da lateral aqui da casa. Cara, ela tá totalmente na terra. Olha isso, a altura que tá de terra, de formiga. Parece que foi tomando a casa. Apesar que da última vez estava mais alto, hein? Parece que abaixou um pouco essa areia, não sei o que aconteceu. Tá limpo ali, ó. Tem uma estrada ali, ó. Só que tá difícil passar aqui essa cerca, hein? Pra mostrar pra vocês. Mas eu acredito que se eu passar ali, ó, eu consigo ter uma visão pro lado de lá. Deixa eu ver aqui. Cara, talvez seja mais fácil. É aqui mesmo. Não sei se isso aqui é cerca elétrica, cara. Puta, já meti a mão no espinho aqui. Puta, vai ser difícil passar aqui, pessoal. Me enrosco todo aqui, ó. Cara, não teve jeito, pessoal. A câmera fechou sozinha ali na hora que eu tava passando. Vocês me desculpa. Tá, olha isso, ó. É muito apertado, certo? É muito apertado. Esse colete aqui, ó. Esse colete que eu tô usando. E tem umas bolsas aqui atrás, umas porcaria que acabei enroscando tudo nos fios quando eu vou passar. Certo? E acabou fechando a câmera, tá, pessoal? Espero que ela não tenha perdido aqui os pedaços que eu gravei aqui pra vocês. Ok? Tô mostrando aqui por esse lado aqui, olha isso como é que é aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia, tá? Olha isso, ó. A visão que vocês têm dessa parte, que eu acredito que vocês nunca tiveram a visão dessa parte aqui, ó. E o cheiro aqui tá totalmente diferente, tá um cheiro horrível, cara. Um cheiro horrível aqui nesse lugar, pessoal. Cara, em vez de furar ali, agora eu vou tentar passar por cima aqui, ó. É, parece que aguenta. Enrosca tudo. Pronto. É bem mais fácil. Obscuro lugar, não é? Então é isso aí, pessoal. Até a noite. E até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.